Me faz um raio-x dos possíveis adversários que você terá pela frente. De maneira rápida, Flamengo. Como você vê o time do Flamengo? Eu vejo o time do Flamengo como uma equipe de melhor conjunto na competição, porque está junto há mais de 2 anos. A nossa equipe, por exemplo, só para fazer um termo de comparação, eu tenho esse ano 5 jogadores que não estavam na equipe o ano passado, ou seja, metade do time. Isso leva um tempo para entrosamento, para conhecer o companheiro. Olha, nesse movimento ele tem dificuldade, nesse aquilo, porque o basquete é puro reflexo condicionado, não dá tempo de pensar. Então você leva tempo para... No futebol é a mesma coisa. A Francana, quando subiu, eu participava da comissão técnica. A grande maioria dos jogadores, em 1977, já tinha 3 anos de Francana. Eu acho que o Flamengo é um time que manteve essa base nesses últimos 3 anos. Mas também não vejo isso como garantia de favoritismo absoluto, porque depende muito do relacionamento. Às vezes o tempo de relacionamento, ele provoca alguns ressentimentos. O ponto negativo não é a mudança do treinador? Pode ser. Quebrou alguma coisa lá. Claro, claro. Eu acho até que a mudança do treinador não tinha que ser através de resultados, mas de consulta aos comandados. Consulta aos comandados. Que tipo de relacionamento? Seja sincero, não tem problema não. Nós estamos perdendo muito jogo. O que está acontecendo? Vamos ver o que eles falam. Eles são os protagonistas. Eu falo isso todo dia. Eu fui jogador. Vocês, eu quero ouvir vocês. Vocês é que jogam. Eu preciso ter muito cuidado para não atrapalhar. Porque vocês são os protagonistas. Me fala quem você é. Coloca como destaque no time do Flamengo. Primeiro, essa coisa de ter um time jogando junto. Embora tenha mudado não, o treinador. Não, um destaque individual mesmo. Individual é o Marcelinho, sem dúvida. Pela facilidade dele? Não, ele é um cestinha por excelência. Ele sabe assistir os companheiros quando precisa. Então, o Flamengo depende muito dele. O que eu acho meio temeroso. Brasília. Como você qualifica a equipe? Eu acho outra equipe que manteve uma base boa. Perdeu alguns jogadores, isso foi significativo, mas manteve uma base, como o Arthur, como o Alex, como o Guilherme Giovannone, que são o quarteto ali de sustentação, né? Mas está mostrando que também tem algumas atuações irregulares. Eu vejo que os 4 que ficarem vão estar muito igual. Muito igual. Eu insisto em só terminar. Um destaque individual do time de Brasília. Eu vejo como o melhor jogador do Brasil hoje o Guilherme Giovannone. Por quê? Porque ele é um reboteiro, ele é um cestinha por excelência, ele participa do contra-ataque, é um jogador que joga em várias posições, ele tem arremesso de curta distância, de meia distância, de longa distância, é reboteiro, corre bem a quadra. Eu vejo o Guilherme Giovannone como um jogador completo. Pinheiros. Acho que tem ótimas individualidades, alicerçado principalmente na figura de 2 figuras, o Chamel e o Marcos Vinícius. Mas os outros complementam muito bem, principalmente o Bruno Fiorotto como pivô. Um destaque individual? Eu acho que é o Chamel. Pela capacidade também? Pela capacidade ofensiva. Ofensiva. E Franca? Eu vejo como um time onde há uma identidade entre todos. Nós dependemos, só para não sei se você vai entender a minha resposta, é o seguinte. Hoje, o esporte coletivo, ele é definido como a liberdade de iniciativa individual, a exploração do talento individual, porém acoplado obrigatoriamente a uma consciência coletiva. Ou seja, a individualidade é que vai decidir, mas em função de um trabalho coletivo. É a jogada, os passes, os deslocamentos, os bloqueios, chegou o seu momento. Ou agora o momento foi para aquele. Conforme a defesa te dá uma opção, é aquele que decide. Não tem uma definição, é aquele mais nenhum outro. E eu vejo isso nesses outros times como é aquele porque o outro já não tem tanto aproveitamento. Então, no nosso time não tem isso. Tanto é que nós não temos o mesmo cestinha sempre. Nosso time varia de jogadores que fazem mais pontos. Isso me gratifica muito, porque todos são igualmente importantes e a prática mostra isso. Isso nos dá uma força coletiva incrível. Essa pluralidade é o que você coloca como... Eu conto muito com isso, embora sabendo que a individualidade vai decidir. Aí a próxima pergunta, um destaque individual do time de Franca. Eu acho que hoje eu tenho um jogador com destaque individual
pelos seus recursos defensivos e está muito bem no ataque. É o Márcio Dornelles. Dornelles? É. É uma surpresa. Eu não esperava que você respondesse o Dornelles. Ah, mas ele está muito bem.